Hoje nós vamos conhecer o famoso Mirante da Pedra Branca. Ele se encontra no município de Caçapava e é um lugar muito lindo onde você tem vista para toda a região do vale. E nesse mapa você pode ver que ele leva cerca de 36 minutos de Taubaté até o nosso destino. Esse mirante é muito frequentado por aventureiros, aqueles que gostam de viver emoções à flor da pele. O trajeto até o mirante tem sim uma certa dificuldade, por conta de pedras soltas, de morro que é bem inclinado, mas nada é impossível de fazer com que você chegue ao seu destino final. Fala galerinha do canal, tudo bom com vocês? Bom, a gente está fazendo mais uma aventura hoje, eu e o Walter. Hoje a gente veio conhecer para mostrar para vocês também. É um lugar chamado Café na Banheira. E aqui é um dos mirantes mais lindos que tem também para você tirar foto, fazer uma caminhada. Tem pessoal também que vem de bicicleta, né? Então eu vou mostrar para vocês um pouco desse lugar. Vou fazer um tour aqui. É muito lindo. Muito sossegado, e hoje o dia tá muito quente, fez muito calor durante o dia, agora deve ser acho que umas 4 para 5 horas e continua quente. Tem que andar de blusa um pouquinho para não se queimar muito, mas o lugar é muito lindo e eu vou mostrar para vocês, vou fazer um tour aqui. O Walter já foi trazer uma aguinha de coco para mim, quem que aguenta? Vou filmar para vocês. Gente, fui lá pegar uma aguinha de coco pra mim. Foi pegar pra mim, meu amor. Que belezinha. Perdido, pessoal, uma aguinha de coco. Pra hidratar o... Na banheira, pinheirinho. Isso. Pedra branca, né? Isso. Aí, pessoal, servindo uma aguinha de coco? Aí, eu tô. Mostrar um pouquinho pra vocês, ó, do lugar aqui. A gente vai subir lá em Simão, aonde fica o Mirante da Pedra Branca. Aqui tem umas bicicletas, ó. Vocês param aqui na banheira, toma sua água e sobe lá pra cima, ó. Aqui geralmente eles param aqui e bebem a água, ó. Quem anda de bicicleta, né? Famosa banheira.
E a Janaína tá só lá, ó. Só tomando sua água de coco, ó. E aqui é um lugar que você pode vir tomar sua água de coco, tomar um suco. Fica bem no alto da montanha, então é um lugar que você consegue enxergar de tudo, a vista, você consegue estar bem no meio da natureza. Aqui tem um lago, e tem peixe, tá cheio de peixinho, ó. Tem rede para você aproveitar e descansar. Daqui lá a gente vai estar subindo lá, mostrando para vocês. Este é o mirante, pessoal, mirante da Pedra Branca, ó. Para subir aqui é bom vir ou de bicicleta ou de moto ou de um carro 4x4, porque a estrada é meio ruim para vir, né, amor? É cheio de pedras, é esburacada também, pedra solta. Hoje tinha bastante pedra solta, então é perigoso cair, né? E então por isso que esses veículos que você falou é melhor do que um carro baixo, que vai bater muito nas pedras. Acho que nem sobe também. Não aguenta, né? Mas... vale a pena. Vale a pena. Você vê Caçapava, Taubaté. Pra lá acho que é São José dos Campos, ó. Lá no final, lá, ó. Lá é São José dos Campos. É verdade. É um lugar que você... escuta bastante passarinho, ó. Bem na natureza. Os gadinhos comendo o capinzinho. É isso aí, então, pessoal. Esse é, aqui é, não tem onde você parar, não tem nada aqui em cima. Aqui é só é uma cerca e você pode ver que é bem roçado aqui, até não é mato alto, mas aqui é um mirante. É mais pra você vir, né, amor? E dar uma olhada só mesmo. É, onde não tem infraestrutura, né? Isso. Aonde nós falamos no início, que é lá no café da banheira, nós paramos lá, sim, lá você pode tomar uma água. É como eu tinha falado. Lá tem tudo, a moça falou. Ela falou assim que tem água de coco. Isso, é como eu falei no início. É pra você recuperar as energias pra continuar a caminhar. Lá tem bolo, ela falou que tem bolo, água de coco, tem cerveja, quem bebe cerveja, né? Entendi. Então lá tem... e aqui em cima não tem nada. Aqui em cima não tem nada, é mais ver a vista. Você pode estar trazendo, claro, mas detalhe, se vocês trouxerem, leva o lixinho de volta para casa, porque... tem várias placas indicando isso, que não é para deixar o lixo. Porque, gente, é tão lindo o lugar para deixar lixo para trás, então leve seu lixinho para casa.